Fui burro! Foda-se! E pá! Ok, agora fui outra vez. Opa! Estou fodido! Não posso usar esta estratégia super poderosa! Pô, que história! Se não é que tu não me vais dar nada. Além do facto de não me dares nada, eu sou preciso, não é aqui que eu tenho que estar agora. Não tenho. Opa! É petos, bro! Vamos a ver, não me ia dar nada, ia-me só dar guito. Ui, pois é esta parte.